Estão vendo que tem uma saliência mais aqui, né? Elevado. Então vai estar o palmito mais ou menos daqui. Até aqui vai ter palmito mais ou menos. Isso vai ser o palmito desse pé aqui. Desse pé aqui, o palmito dele vai estar tipo dessa grossura. O palmito, depois de você descascar, vai tirar um palmitinho dessa grossura. Quando você pega um pé maior, tipo aquele, você tem um palmitinho assim, no máximo um palmito dessa vitória no pé. E um pé disso aqui, para chegar na vida adulta, ele leva de 9 a 12 anos. Esse pé tem quantos anos mesmo? Esse aqui, ele vai ter uns 4 anos. Vamos cortar ele aqui? Pessoal, tudo bem? Hoje a gente está com o Zéias aqui de Piraquara. A gente está visitando uma trilha, fazendo uma trilha aí conhecida como Trilha do Lamarca, que dá acesso até a Cachoeira da Luz, uma cachoeira de 70 metros no município de Eldorado. E a gente trouxe o pessoal aí para presenciar, né, conhecer um pouco da nossa natureza. Aqui é uma das cascatas que a gente vai estar utilizando, né, se banhando. Além dessa, tem outras 6 que a gente tem a opção de se banhar, tá? Tá aí, Oséias, nosso grande amigo aí de Piraquara aí, marcando presença com nós aí. Muito bom dia, amigos que acompanham o canal PCM. Fazendo uma trilha aí, pessoal. Cidade de São Paulo, Eldorado aí. Conhecendo algumas cachoeiras aí, pessoal. De uma excursão em aproximadamente 15 pessoas, aproveitando o feriadão em 3 dias, pessoal. Acampamento aí, trilhas, escaladas aí. Tá visitando cachoeiras, grutas. Mostrando pra vocês aí.
estamos aqui com o guia Jorley. Ele vai estar falando um pouco pra vocês aí sobre essa cachoeira. Tá filmando pra vocês. E aí pessoal, tudo bem? Essa é a Cachoeira da Luz. É uma cachoeira com 70 metros de queda ali, né? De queda, onde o pessoal pode estar se banhando. Durante o percurso são outras 6 que a gente vai passando em menores tamanhos. E a principal é essa com 70 metros. Ela está localizada em Eldorado, na trilha do Lamarca. Aí galera, Cachoeira da Luz aí, vista maravilhosa. Eldorado, São Paulo. Fazendo essa excursão aí 3 dias, pessoal. Acompanha aí. Sexta, sábado, domingo de cura, aventura e adrenalina. Nós estamos aí na cidade de São Paulo, pessoal. Eldorado aí. Chegando na linha da cachoeira aí. 126 metros, pessoal. Eu acho que grande importante estar compartilhando esse momento com vocês, né? Beleza? Então a todos que nos escutam, se inscreve no canal, lá,